Como um dos teóricos da cultura de massa, como o senhor vê a expansão da internet? É um instrumento de democratização da informação ou de dominação? A internet é um pouco de todo. A internet é um pouco de tudo. Serve. É uma coisa polivalente. Serve à cultura, ao conhecimento, à especulação financeira, à pornografia, à educação política, à expressão do pensamento individual. Há de tudo na internet. A questão é saber se os aspectos, os traços positivos da internet serão mais fortes do que os traços negativos. Mas em alguns países onde não há democracia, como a China, a internet é muito útil para fazer conexões com o mundo exterior. Ihr seid heute hier in diesem Muschel nur ein Ausschnitt dessen. Você quer saber o que é Matrix? Matrix está em toda parte. Está à nossa volta. Mesmo agora, nesta sala aqui. Você a vê quando olha pela janela ou quando liga a televisão. Você a sente quando vai trabalhar, quando vai à igreja, quando paga seus impostos. É o mundo que acredita ser real para que não perceba a verdade. Que verdade? Que você é um escravo, Neo. Como todo mundo, você nasceu em cativeiro. Nasceu numa prisão que não pode ver, sentir ou tocar. Uma prisão para a sua mente.